Nem todos disseram amém. Deus abençoe vocês. Amém. Que Deus recompensa multiplicando mil vezes mais em bênção. Amém. Isto, fique em pé. Pega a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus. Abra no primeiro livro de Samuel, capítulo 13, versículo 14. Primeiro livro de Samuel, capítulo 13, versículo de número 14. Como disse o pastor Eric, é a semana da comemoração dos 57 anos de existência da Igreja Pentecostal Deus e Amor. E é uma alegria muito grande, nesta semana comemorativa aos 57 anos de existência deste ministério, eu estar aqui com vocês em Lisboa. Para mim é um prazer muito grande. Nós estamos gratos a Deus por mais um ano de fundação da Igreja Pentecostal Deus e Amor, que já está em quase 160 países para a glória do Senhor. Aleluia! E eu tenho certeza que aqui neste país, em Portugal, essa igreja tem muito a crescer ainda e a colaborar com este país, porque é uma igreja de oração, é uma igreja de jejum. A Igreja Pentecostal Deus é Amor nasceu debaixo de oração e jejum. Então, onde chega esta igreja, você pode dizer que a bênção do Senhor chega junto. Que Deus abençoe vocês, que Deus abençoe este país, que Deus abençoe o povo português e os povos de outras nacionalidades que estão aqui neste país. Que Deus possa abençoar e ser com todos vocês. Amém? Amém. Estou louvando a Deus pela vida do pastor Hermínio. Disse aqui muito bem o pastor Eric, é um homem de Deus que há muitos anos vem lutando em prol do reino de Deus neste ministério. Pastor Hermínio me conheceu ainda quase que adolescente, quando eu estava começando o meu ministério, aos meus 14, 15 anos de idade, né, pastor Hermínio? Lá naquela região de Santo Amaro, né? Exatamente, Deus abençoe. Está firme aí até hoje este homem de Deus, está aí. É um exemplo, né? É um exemplo para todos nós. Amém? Vamos ler esta palavra para o nosso coração, vamos. 1 Samuel capítulo 13, versículo de número 14, diz assim, veja bem, ouça bem a palavra de Deus. Agora, porém, não subsistirá o teu reino, o Senhor já buscou para si um homem segundo o seu coração. Veja bem, o Senhor já buscou para si um homem segundo o seu coração, e já lhe ordenou que seja príncipe sobre o seu povo, porque não guardaste o que o Senhor te ordenou. Aleluia! Amém? Amém. Guarda esta palavra. O Senhor já buscou para si um homem segundo o seu coração. Levanta a sua mão ou a sua Bíblia, como você queira. Fechem os teus olhos, liga o seu pensamento ao trono de Deus. E orem dizendo assim, meu Deus, eis aqui a sua palavra, que é santa, é fiel, é verdadeira, é poderosa, é inerrante, é infalível e é soberana. Senhor, ela é digna de toda a nossa aceitação. O meu coração está aberto para receber a sua palavra neste momento. Fala, Senhor, ao meu coração. Amém. Aleluia. Toma o seu assento. Aleluia. Vamos fazer o seguinte, desocupem as suas mãos. Quem está com as mãos ocupadas,
a Bíblia, coloca no colo, coloca, mas provavelmente você vai colocar no colo, né? Porque não tem cadeira vazia ao seu lado. Desocupem as duas mãos. Agora eu quero ouvir palmas misturado com glória a Deus. Eu disse palmas misturado com glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Meus amados, Deus colocou no meu coração, e eu quero com a ajuda do Espírito Santo transmitir para vocês a palavra que Deus colocou no meu coração. Neste texto sagrado que nós acabamos de ler, a palavra do Senhor está dizendo que Samuel veio ao rei Saul. Saul foi eleito o primeiro rei de Israel, mas ele fugiu da presença de Deus. Ele deixou de fazer aquilo que Deus lhe ordenou que ele fizesse. E quando ele deixou de fazer aquilo que Deus ordenou que ele fizesse, ou seja, ele saiu da presença de Deus e começou a fazer aquilo que ele pretendia fazer, saiu da direção de Deus. Deus mandou que Samuel saísse ao encontro do rei Saul e transmitisse ao rei Saul que ele estava tirando Saul do reinado. E ali Samuel, na direção de Deus, disse para Saul: porque você, ó rei, não deu ouvido à palavra de Deus, o Senhor está tirando você do trono, e o Senhor já buscou para si um homem segundo o seu coração, e este homem será príncipe sobre o povo de Deus, será o novo rei de Israel. Aleluia. Você pode dar glórias ao Senhor, glorifique a Deus. Então, meus amados irmãos, Deus falou com o rei Saul, que naquele momento, naquele instante, ele já havia buscado um homem segundo o seu coração para estar na frente do povo de Israel, porque o rei Saul havia saído da presença de Deus. Agora, o que eu quero dizer, o que eu quero meditar com vocês, é sobre esta palavra: o homem segundo o coração de Deus. Todos nós sabemos que o homem segundo o coração de Deus, dito por Samuel, ele estava se referindo a Davi. Diga comigo: Davi. Davi, meus amados irmãos, foi um homem segundo o coração de Deus. Depois, por algumas vezes, Deus usou esta palavra se referindo a Davi: o homem segundo o meu coração. Agora, por que Davi foi o homem segundo o coração de Deus? Porque a minha mensagem responde exatamente esta pergunta: por que Davi foi o homem segundo o coração de Deus? Eu queria que vocês formulassem esta pergunta, todos dizendo numa só voz. Eu vou contar de um até três, e vocês vão dizer, vão perguntar: por que Davi foi o homem segundo o coração de Deus? A minha mensagem vai responder esta pergunta. Aleluia. Um, dois, três e já. Por que Davi foi o homem segundo o coração de Deus? Ah, sim. Por que Davi foi o homem segundo o coração de Deus? Meus amados irmãos, Davi era um homem sujeito às mesmas paixões que nós. Davi era um homem sujeito às mesmas fraquezas que nós.
Davi era um homem sujeito às mesmas limitações que nós. Ele tinha as mesmas limitações que nós temos. Davi não era divino, Davi não era angelical, Davi era humano como eu e você somos humanos. Então Davi, ele tinha as mesmas fraquezas, ele estava sujeito às mesmas fraquezas e limitações do que eu e você. Mas a Bíblia Sagrada está dizendo que Davi foi o homem segundo o coração de Deus. E se Davi foi o homem segundo o coração de Deus, você também pode ser um homem segundo o coração de Deus. Você pode ser uma mulher segundo o coração de Deus. Pode ser uma moça, um rapaz segundo o coração de Deus. Aleluia. Escuta aqui, quem quer ser uma pessoa segundo o coração de Deus aqui, levanta a sua mão e glorifica a Deus. Primeira razão porque Davi foi um homem segundo o coração de Deus. Presta atenção aqui. Presta atenção na palavra para você entender a palavra. Por que razão? Primeira razão porque Davi foi um homem segundo o coração de Deus. Por causa da sua fé em Deus. Diga comigo, por causa da sua fé. Não, diga mais alto, participa da mensagem. Diga, por causa da sua fé. E a sua fé em Deus. No versículo de número 5, do capítulo 71 de Salmos, Davi está dizendo o seguinte: pois tu és a minha esperança, Senhor. Tu és a minha esperança, Senhor Deus. Tu és a minha confiança desde a minha mocidade. Davi está dizendo no Salmo 71, versículo 5, que Deus é a sua esperança, Deus é a sua confiança desde a sua mocidade. Então você veja bem que mesmo antes de Davi ser rei, ele já tinha esperança em Deus, ele já tinha confiança em Deus, ele esperava em Deus e ele era um moço de fé. Ele era um moço de fé. Oh, aleluia, você pode dar glória? Aleluia, glória a Deus. Aleluia. E como era a fé de Davi? Examinando, prezados irmãos, o Salmo 71, a gente faz algumas considerações sobre a fé de Davi. A fé de Davi era uma fé sincera. A fé de Davi era uma fé profunda. Ela tinha raízes, ela tinha alicerce. A nossa fé em Deus não pode ser uma fé de qualquer maneira. Tem de ser uma fé sincera e tem de ser uma fé profunda. Tem de ser uma fé baseada em raízes. Ela precisa ter raízes. Ela precisa ser uma fé cujo seu alicerce é Deus. Então a fé de Davi era uma fé diferenciada, porque era uma fé sincera, era uma fé profunda, era uma fé genuína. Se era uma fé genuína, eu estou dizendo que era uma fé pura, era uma fé verdadeira. A fé de Davi era uma fé provada, ele foi provado e foi aprovado. Era uma fé inquestionável, ou seja, ninguém poderia questionar a fé de Davi. Quando alguém quis questionar a fé de Davi, que foi quando Davi se dispôs a lutar contra o gigante Golias. O rei chegou e disse: Davi, você não pode lutar contra o gigante Golias. Você ainda é um moço, é um menino inexperiente. Você não tem experiência de guerra. Golias é o guerreiro dos filisteus. Você não pode lutar contra Golias, questionando a fé de Davi. Mas a fé de Davi era uma fé inquestionável. Davi olhou para aquele rei, que era exatamente o rei Saul, e disse: olha, rei, o gigante Golias, ele vem a mim com armas e etc., mas eu vou a ele em nome do Deus de Israel. Eu vou a ele em nome do Deus de Israel. Jande, clama, lava, xandarai. Oi, você pode dar glórias ao Senhor?
A fé de Davi, ela está presente em todos os salmos que ele escreveu. Por isso, meus amados irmãos, a primeira razão porque Davi foi um homem segundo o coração de Deus foi por causa da sua fé, que era sincera, que era profunda, que era genuína, que era provada e aprovada, que era inquestionável e que está presente em todos os salmos que ele escreveu. Se nós queremos ser uma pessoa segundo o coração de Deus, nós precisamos ter fé. Mas não é uma fé de qualquer maneira, é uma fé sincera, é uma fé profunda, é uma fé genuína, é uma fé provada, é uma fé inquestionável. Você crê em Deus? Você crê na existência e na presença de Deus aqui? Meus irmãos, o que é fé? A resposta está lá em Hebreus, no capítulo 11. Fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a certeza das coisas que não se veem. Ver não é crer, mas crer é ver. A base da verdadeira fé não está naquilo que esses olhos materiais veem. A base da verdadeira fé está naquilo que esses olhos materiais não veem. A Bíblia diz que as coisas que o olho não viu, que o ouvido não ouviu e que não subiu ao coração do homem, são as coisas que Deus preparou para aqueles que creem, para aqueles que amam ao Senhor. Rei de Prama, Lava Xandarai, você pode dar glória. Aleluia. Por exemplo, eu estou dizendo e vou dizer quantas vezes não sei nesta mensagem que Deus está presente aqui. Há pessoas que terão dificuldades em acreditar na presença de Deus aqui, porque a sua fé não é sincera, não é profunda, não é genuína, não é provada, não é inquestionável. Então você vai ficar procurando, eu não sei, não estou sentindo Deus aqui, eu não acredito que Ele esteja presente. Mas a pessoa que tem uma fé tipo a fé de Davi, a pessoa sabe, mesmo não podendo ver Deus com esses olhos materiais, esta pessoa está sentindo Deus, está vendo pela fé. Eu sei que Ele está presente. Oh, aleluia! Glória a Deus, aleluia! Olha para a pessoa que está ao seu lado e diga assim: você crê que Deus está aqui? Aleluia. Sem provocar, senão dá problema aí. E tem gente que se sentir provocado sai até no tapa. É, então cuidado. Mas aqui não tem esse negócio não, porque aqui está todo mundo no azeite. Está todo mundo no azeite. Aqui está todo mundo no azeite. Aleluia! Segunda razão porque Davi foi o homem segundo o coração de Deus. Diga comigo, segunda razão. A segunda razão é o seguinte: por causa do amor de Davi para com Deus. Davi amava Deus. Diga assim: ele amava Deus. Diga mais alto: ele amava Deus. Por causa do seu amor a Deus, ele era o homem segundo o coração de Deus. No Salmos capítulo 18, no versículo 1, ouça bem, Salmos capítulo 18, versículo 1, ali Davi está dizendo assim: eu te amarei do coração, Senhor, fortaleza minha. Olha a expressão de Davi no Salmos 18, 1. Eu te amarei do coração, Senhor, fortaleza minha. Eu aprendo algumas coisas sobre o amor que Davi tinha para com Deus. Ele amava a Deus piedosamente. Ele amava a Deus voluntariamente. O amor de Davi era incondicional. Ele amava a Deus ardentemente. Isso significa dizer que no coração de Davi havia uma chama acesa.
E esta chama acesa era a chama do amor. A chama do amor. A chama do amor estava acesa no coração de Davi e não se apagava. E ele estava constantemente dizendo: eu te amarei, Senhor, do coração, fortaleza minha. Aleluia. Então, meus irmãos, além dele amar a Deus piedosamente, além dele amar a Deus voluntariamente, além dele amar a Deus ardentemente, ele amava a Deus permanentemente, ele amava a Deus privadamente. Ele estava sempre a sós com Deus, conversando com Deus em particular, e ele amava a Deus publicamente. Ele fazia questão que todos soubessem que ele amava o Deus de Israel, que ele amava o Deus de Israel. Aleluia. Deixa eu perguntar, será que esta chama está acesa no seu coração? Será que esta chama, a chama do amor a Deus, está acesa no seu coração? Eu não estou falando de um amor carnal, eu não estou falando de um amor entre marido e mulher, eu não estou falando de um amor entre um namorado e uma namorada, entre o noivo e a noiva. Eu estou falando de um amor diferente. Eu estou falando que em nossos corações, a exemplo de Davi, deve estar ardendo uma chama, e esta chama é a chama do amor a Deus. Quem ama ele, levante a mão e glorifique o nome dele agora. Aleluia. Jesus, quando falou disso, Jesus, quando tratou do amor a ele, do amor a Deus com os seus discípulos, ele disse em João capítulo 14, versículo 21, ele disse assim: olha, aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Quando Jesus disse estas palavras, ele estava caminhando para Jerusalém, e dentro de alguns dias ele seria crucificado, ele seria sacrificado por amor a nós. E ele falava com seus discípulos exatamente sobre o amor. E ele disse, vou repetir, em João 14, 21, ele disse aos seus discípulos: aquele que me ama será amado de meu Pai. Ou seja, ele disse aos seus discípulos: aquele que me ama, se alguém me ama, será amado de meu Pai. Pois aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Aleluia. Se alguém me ama, será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. O que Jesus queria dizer com isso? Jesus queria dizer que alguém falar assim: eu amo a Deus, isso é muito superficial. É muito fácil falar que ama a Deus. Quando nós falamos que amamos a Deus, nós devemos provar que este amor é verdadeiro. Aleluia. Devemos provar que o amamos piedosamente, que o amamos voluntariamente, que o amamos ardentemente, que o amamos permanentemente, que o amamos privadamente, que o amamos publicamente. Aleluia. Então ele disse: se alguém me ama, guardará a minha palavra. Eu vejo muita gente que diz que ama a Deus, mas não guarda a palavra de Deus. Eu vejo muita gente dizendo que ama a Deus, mas não obedece a Deus. E Jesus falou que quem ama a ele de verdade guarda os seus mandamentos. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Amar a Deus sobre todas as coisas é um princípio cristão. Quando nós amamos a Deus sobre todas as coisas, Deus ocupa o primeiro lugar em nosso coração. Ninguém e nada desta vida pode ocupar o primeiro lugar em
nosso coração. O que tem de ocupar o primeiro lugar em nosso coração é Deus, se nós o amamos de verdade. Se nós o amamos de verdade. Agora vem a pergunta: será que não tem nada tomando o lugar de Deus na sua vida? Ei, será que não tem nada tomando o lugar de Deus na sua vida? Será que não há nada desta vida tomando o lugar de Deus no seu coração? Eu acredito que não, porque você ama a Deus. Você ama a Deus. Nada é mais importante do que Deus para você. Nada é mais importante do que Deus para você. Aleluia. Diga: eu amo a Deus. Nada, nada, nada. Diga: nada desta vida é mais importante para mim do que Deus. Porque eu o amo acima de todas as coisas. Terceira razão: porque Davi era o homem segundo o coração de Deus. Davi era o homem segundo o coração de Deus por causa do seu respeito para com a palavra de Deus. Diga comigo: ele respeitava a palavra de Deus. Quando falo de respeito pela palavra de Deus, estou falando de reverência pela palavra de Deus. E quando eu falo de reverência pela palavra de Deus, eu estou falando de responsabilidade e comprometimento com a palavra de Deus. Davi, ele disse nos Salmos 119, nos Salmos 119, versículo 163, ele está dizendo assim: abomino e aborreço a falsidade, mas amo a tua lei. Olha Davi falando: abomino e aborreço a falsidade, mas eu amo a tua lei. Todas as vezes que a palavra fala na lei de Deus, está falando na palavra de Deus. Então Davi está dizendo que ele aborrece a falsidade e ele ama a palavra de Deus. E no versículo 105, ele está dizendo: lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho é a sua palavra. Oh, aleluia! Só quem ama a palavra, quem respeita a palavra, quem tem reverência com a palavra, glorifique o nome do Senhor. Aleluia! Você ama a palavra de Deus? Você respeita a palavra de Deus? Você reverencia a palavra de Deus? Eu estou maravilhado com vocês, porque desde quando eu comecei a pregar a palavra de Deus, eu percebo a atenção de vocês aqui para frente. Eu percebo que tem gente que parou de andar na igreja, parou de conversar e está focado na palavra. Com isso eu entendo que vocês respeitam a palavra, que vocês amam a palavra, que vocês reverenciam a palavra. E quando nós respeitamos a palavra, ela certamente surtirá um efeito extraordinário em nossas vidas. Oh, aleluia! Pode glorificar o nome de Jesus. Declama lá, baixandarai, aleluia. Davi, ele tinha grande respeito pela lei de Deus, pela palavra de Deus. Ele lia a palavra de Deus, ele proclamava a palavra de Deus, ele obedecia a palavra de Deus, ele cria na palavra de Deus, ele examinava a palavra de Deus e ele atentava para a palavra de Deus. Aleluia! Quando Jesus falou sobre a palavra, ele falou sobre os dois alicerces. Ele disse: ao que ouve a minha palavra e não obedece, ou seja, não respeita, não tem reverência por ela, compará-lo-ei ao homem que edificou a sua casa sobre a areia. Quando veio a maré, quando veio a correnteza, bateu com ímpeto contra aquela casa e ela caiu.
Mas ele disse: ao que ouve a minha palavra, crê, respeita e pratica, compará-lo-ei ao homem que edificou a sua casa sobre a rocha. Veio a maré, veio a tempestade, veio a correnteza, bateu contra aquela casa e ela não caiu. Por quê? Porque havia fundamento. A palavra é o fundamento. A palavra é o alicerce. A sua fé não pode estar baseada em outra coisa senão na palavra. Quando a nossa fé, a nossa vida cristã está baseada na palavra, pode vir a maré, pode vir a turbulência, pode vir as adversidades, pode vir o sofrimento, que você não será abalado, porque a sua fé está alicerçada na palavra. E a palavra é uma rocha. Oh, aleluia! Você pode dar glória? É por isso, meus irmãos, que tem, você já deve ter visto, deve conhecer alguém que desviou da igreja, deixou de servir a Deus. Antes amava a igreja, era crente fervoroso, hoje já não é mais. Veio a maré, veio as adversidades, veio o sofrimento, e essa pessoa desviou da fé. Por quê? Porque a fé não estava alicerçada na palavra. Era casa construída na areia. A maré veio e derrubou. Mas tem crentes que vem a tribulação, vem a maré, vem a perseguição, vem a tentação, vem a turbulência, o diabo se levanta de todas as maneiras, vem a perseguição, e ele está firme na igreja. Porque a fé está alicerçada na palavra, na rocha. Oi, glorifique a Deus. Aleluia. Onde está fundamentada a sua fé? No homem. O homem é falho. É verdade, aleluia. Eu já vi crente que baseava a sua fé no seu líder espiritual. E o líder espiritual é humano. Ele pode fracassar, ele é humano. E quando ele fracassou, a fé daqueles crentes fracassaram junto. Porque a sua fé nunca deve estar baseada em nenhum líder espiritual. A sua fé tem que estar baseada na palavra, na palavra, na palavra, na palavra, na palavra. Aleluia! Oh, glória! Onde está baseada a sua fé? Vou perguntar de novo. Onde está baseada a sua fé? Na palavra. É por isso que esse sofrimento aí não desviou você. É por isso que essa adversidade, essa maré, essa turbulência, essa circunstância difícil não apagou suas convicções de fé. Porque a sua vida espiritual tem alicerce, está construída sobre esse fundamento aqui, ó, a palavra. Por que que Davi foi o homem segundo o coração de Deus? Número 4. Por causa da sua dependência total de Deus. Diga comigo: por causa da sua dependência total de Deus. Se ele não dependesse de Deus, ele teria fracassado. Calma aí que eu vou chegar onde você quer. Tem gente aí pensando, só quero ver o que ele vai falar. Davi era um homem que ele dependia de Deus. Isto significa dizer que ele era um homem humilde. Aleluia! Humildade significa virtude que se dá sentimento da nossa fraqueza. Davi era um homem humilde.
E por isso ele reconhecia a sua dependência total de Deus. No versículo 6 do Salmos 71, Davi está dizendo assim: por ti tenho sido sustentado desde o ventre. Olha Davi conversando com Deus, na sua dependência total de Deus, na sua humildade. Olha ele dizendo no versículo 6 do capítulo 71 de Salmos: por ti, Senhor, tenho sido sustentado desde o ventre. Olha só, desde o ventre. Tu és aquele que me tiraste do ventre de minha mãe. Veja bem, Davi reconhecendo, olha aqui, ele já como rei, ele reconhecendo e dizendo: por ti tenho sido sustentado desde o ventre. Então ele está dizendo que ele é dependente de Deus desde o ventre da mãe. Tiraste-me do ventre da minha mãe. Isso mostra a sua humildade e a sua dependência total de Deus. Há pessoas, irmãos, que sofrem fracassos e derrotas na vida porque acham que pode levar a vida sem depender de Deus. E quando nós pensamos erradamente, equivocadamente, que nós podemos romper independente de Deus, vamos fracassar. Hoje ou mais amanhã, vamos fracassar. Porque nós dependemos de Deus. Davi dependeu de Deus como homem. Davi dependeu de Deus como filho. Davi dependeu de Deus como crente. Davi dependeu de Deus como rei. Davi dependeu de Deus como profeta. Aleluia, glória. Ei, pode glorificar o Senhor da glória. Você depende de Deus? Ou você acha que pode romper e levar a vida independente de Deus? Não. Nós dependemos de Deus. Nós dependemos de Deus. Diga: eu dependo de Deus. Diga: eu preciso de Deus. Davi dependia de Deus. Porque Davi foi o homem segundo o coração de Deus? Número 5, por causa da sua disposição em buscar o perdão de Deus. Aleluia. Pronto, cheguei onde você quer. Para buscar, ou seja, ele era o homem segundo o coração de Deus também por causa da sua disposição em buscar o perdão de Deus. Era isso que você queria que eu falasse? Davi fracassou, teve o seu momento de fraqueza, de pecado, teve, ele pecou, pecou. Eu disse para vocês no início que Davi não era divino, ele era homem como eu e você, ser humano como a senhora, como o senhor, como nós, limitado. Ele tinha as mesmas limitações que nós temos, e ele teve o seu momento de fraqueza, ele pecou, pecou. Mas depois que ele pecou, ele teve disposição para buscar o perdão de Deus. Diferente de muitas pessoas que hoje pecam contra Deus, reincidem nos mesmos pecados e não têm disposição em buscar o perdão de Deus. E quando diz que está buscando o perdão de Deus, está buscando de uma maneira camuflada, não está devidamente arrependido. Davi se arrependeu e teve disposição de buscar o perdão de Deus. Oh, aleluia! Você pode dar glórias ao nome do Senhor? Olha o Salmo 51. Lá no Salmo 51, a partir do versículo 1, você vai lendo os versículos seguintes. Davi está dizendo: tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo as tuas benignidades,
apaga os meus pecados, segundo as tuas misericórdias. Se você ler os versículos 1, 2, 3, 4 e ali vai, do Salmo 51, você vai ver Davi, as palavras de Davi. Davi com disposição, buscando o perdão e fazendo sua confissão a Deus. Aleluia. Teve um momento que ele, chorando, ele disse: Senhor, aqui ele já está com lágrimas, Senhor, tem misericórdia de mim, segundo a tua benignidade, apaga os meus pecados, segundo as tuas misericórdias. E quando ele percebe que devido ao seu pecado, ele perdeu a alegria da salvação e a força de reinar, aí ele disse: Senhor, não retires de mim o seu Espírito Santo e nem a alegria da salvação. Em outras palavras, Davi estava dizendo: Deus, por favor, tem misericórdia de mim. Como é que eu vou reinar sem a alegria da tua salvação? Como é que eu vou orientar o povo sem a alegria da tua salvação? Como é que eu vou sair para as guerras e pelejas sem a alegria da sua salvação? Como é que eu vou caminhar sem a alegria da sua salvação? Eu pequei contra ti somente pequei, mas pelas tuas grandes misericórdias, apaga os meus pecados e não retires de mim o seu Espírito Santo. Shai declama lava shandarai. Oh, aleluia! Então, meus amados irmãos, eu observo que Davi, ele buscou o perdão de Deus sem rodeios. Ele buscou o perdão de Deus sem pressões. Ele buscou o perdão de Deus mesmo sem condições. Porque Davi, naquela época, ele estava emocionalmente abalado, sem condições. Mas mesmo com suas emoções abaladas, sem muitas condições, ele buscou o perdão de Deus sem rodeios, sem pressões, sem condições. Ele buscou o perdão de Deus sem intermediações, não teve um intermediário, ele mesmo foi direto a Deus, confessando o seu pecado. Ele buscou o perdão de Deus sem fantasias, ele buscou o perdão de Deus sem medo. Ele sabia que Deus é misericórdia, e ele sabia que o pecado precisa ser primeiro reconhecido, depois confessado e depois abandonado. E ele teve disposição para reconhecer que havia pecado, ele teve disposição para confessar o pecado e ele teve disposição em abandonar o pecado. Eu quero falar com alguém aqui nesta tarde. Talvez você tenha fracassado, talvez você tenha caído, talvez você tenha pecado. Eu quero lhes dizer algo da parte de Deus: reconheça o teu pecado, confesse o teu pecado e abandone o teu pecado e receba o perdão de Deus, como Davi recebeu o perdão de Deus. Já declama lá baixando a raio. Ei, pode glorificar. Aleluia. Aleluia. O Senhor Deus está presente. E ele está sondando os nossos corações. O pecado precisa ser primeiro reconhecido, depois confessado e depois abandonado. Davi foi o homem segundo o coração de Deus, porque ele teve disposição de buscar o perdão de Deus. Ele foi o homem segundo o coração de Deus, número 6, por causa da sua disposição de agradecer a Deus, louvar e adorar a Deus. Aleluia! Aleluia! Você pode dar um glória? Salmo 146, versículo 2. Davi está dizendo: louvarei ao Senhor durante a minha vida.
Ele não está dizendo louvarei ao Senhor no culto, porque muita gente vem num culto como esse, louva a Deus, é só aqui, adora a Deus e é só aqui, adora a Deus e é só no culto. E o verdadeiro adorador, ele adora a Deus no culto, adora a Deus lá em casa, adora a Deus aonde ele estiver, ele é adorador. Ele é adorador. Aleluia. Davi era um homem grato. Ele era grato, ele agradecia a Deus. Da gratidão nasce o louvor, do louvor nasce a adoração. Se você não for uma pessoa grata a Deus, você nunca vai louvar a Deus de verdade. E não louvando a Deus de verdade, você nunca será um adorador verdadeiro. É preciso ser grato, é preciso ser grato, é preciso ser grato. Há pessoas que parece que ela nunca teve nada, nunca teve razão para ser grata a Deus. E por isso ela não é grata a Deus. Mas eu acredito que você deve ter algumas razões para ser uma pessoa grata a Deus. Eu acredito, senhores, que nós temos razões para sermos pessoas gratas a Deus. E então da gratidão nasce o perfeito louvor, e do perfeito louvor nasce a adoração. Davi agradecia a Deus através da oração. Ele agradecia a Deus através do louvor. Ele agradecia a Deus através da adoração. Ele agradecia a Deus através dos salmos. Ele agradecia a Deus através dos gestos. E ele agradecia a Deus através da sua própria vida. Desta gratidão nasceu o perfeito louvor no coração de Davi, e do perfeito louvor nasceu a verdadeira adoração. Davi era um adorador. Aleluia. Diga comigo, ele era um adorador. Aleluia. Diga mais alto, ele era o quê? Adorador. Ele era o quê? Adorador. E você é adorador? Aleluia. Tem adoradores aqui? Tem adoradores aqui? Tem adoradores aqui? Aleluia! Jesus falou sobre a adoração. Ouça isto. Jesus falou sobre a adoração. Não. Eu vou melhorar. Jesus falou sobre a verdadeira adoração. No seu diálogo com a mulher samaritana, em João, no capítulo 4, e a partir do versículo 19, teve um momento no diálogo dele com a mulher samaritana, quando a mulher samaritana percebe que ele é profeta, mas muito mais do que profeta, ele é o Messias, o anunciado pelos antigos profetas. A samaritana olha para ele e diz assim: Senhor, vejo que tu és profeta. Senhor, eu tenho uma dúvida no meu coração e, por favor, tira-me esta dúvida. É que meus pais dizem que o lugar da adoração é no Monte Gerizim, e os judeus dizem que o lugar da adoração é no templo. Senhor, mora no meu coração esta dúvida. Eu já sou uma mulher já de bastante idade e esta dúvida perdura no meu coração. Por favor, tira de mim esta dúvida. Onde é o lugar da adoração? É no Monte Gerizim ou é no templo? Porque os samaritanos dizem que é no Monte Gerizim, mas os judeus dizem que o lugar da adoração é no templo. Tira-me, por favor, esta dúvida. Jesus olhou para aquela mulher e disse: mulher, a hora vem e esta é a hora. Não interessa se a adoração é ali ou é acolá. Quero vos dizer, mulher, que os verdadeiros adoradores adorarão ao Pai em espírito e em verdade. E outra coisa, o Pai está à procura dos tais que assim o adorem.
Chandeclama lava xandarai. Oh, aleluia. Agora veja bem. Chandeclama lava xandarai. Será que tem verdadeiro adorador aqui hoje? Existem muitos adoradores, mas existem poucos verdadeiros adoradores. O verdadeiro adorador adora ao Senhor na hora da luta, ele adora na hora do sofrimento, ele adora na hora da angústia, ele adora no desemprego, ele adora quando as coisas não vão bem para o lado dele. Ele é um verdadeiro adorador. Ele não precisa de circunstâncias favoráveis para adorar a Deus. O adorador apenas quando vem a luta, ao invés de adorar, ele murmura. Quando vem o sofrimento, ao invés de adorar, ele murmura. Quando vem as dificuldades, ao invés de adorar, ele murmura. Esse é o adorador, mas o verdadeiro adorador não. A luta está travada, ele está adorando. Está no sofrimento, está adorando. Ficou desempregado, está adorando. Aleluia. A coisa não anda bem, está adorando. A situação não é favorável, está adorando do mesmo jeito. Esse é o verdadeiro adorador. Aleluia. Jesus falou que Deus está procurando verdadeiros adoradores. Eu vou perguntar de novo, e se tiver alguns deles aqui, eu quero que se manifestem. Existem verdadeiros adoradores aqui? Cadê? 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 Se tem, levante a mão e glorifica. Se tem, levante a mão e glorifica. Se tem, levante a mão e glorifica. Eu vou dar 30 segundos para você adorar. 30 segundos para você adorar. 30 segundos para você adorar. Adore, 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 adore. Aqui no altar, adore. Deste lado aqui, adore. Lá atrás, adore. Deste lado aqui, adore, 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 adore a Ele. Clama lá baixandarai. Xandeixonde clama lá baixandarai. Teriandeixonde ai, xonde clama lá baixandarai. Oh, aqui em Portugal tem verdadeiros adoradores. Neste culto aqui esta tarde em Lisboa tem verdadeiro adorador. Isto, levante a mão e adore a Ele. Ai, deixou um declama lá baixandarai. Oh, aleluia. Aleluia. Está entendendo por que Davi era o homem segundo o coração de Deus? Eu vou encerrar aqui agora. Eu vou encerrar. Por que Davi foi o homem segundo o coração de Deus? Por causa do seu desejo de compreender e fazer a vontade de Deus. Diga comigo, por causa do seu desejo de compreender e fazer a vontade de Deus. Porque tem gente, meus irmãos, que não tem desejo de compreender, muito menos de fazer a vontade de Deus. Precisamos ter desejo de compreender e fazer a vontade de Deus. No Salmo 143, no versículo 10, Davi está dizendo: ensina-me a fazer a tua vontade, pois tu és o meu Deus. Ensina-me a fazer a tua vontade, pois tu és o meu Deus. Guia-me o teu bom espírito por terra plana. Por que Davi dizia isto? Por que Davi orava assim? Porque Davi, ele tinha desejo de compreender e fazer a vontade de Deus.
Como nós podemos ser uma pessoa segundo o coração de Deus se nós não temos este desejo ardente de compreender e fazer a vontade de Deus? Davi fez a vontade de Deus orando. Ele fez a vontade de Deus consultando. Ele fez a vontade de Deus confessando. Ele fez a vontade de Deus amando. Ele fez a vontade de Deus buscando perdão e perdoando. Ele fez a vontade de Deus sendo abençoado e abençoando. Nós precisamos ter o mesmo desejo de compreender e fazer a vontade de Deus. Precisamos ter o desejo de conhecer Deus. E cada dia que você busca Deus, Ele se revela a você. Quanto mais você o busca, mais Ele se revela a você. E quanto mais Ele se revela a você, mais você o compreende. Deus não pode ser muito compreendido por nós. Nós não podemos saber tudo sobre Deus. Porque se nós soubéssemos tudo sobre Deus, Ele não seria Deus. Ele seria como qualquer um de nós. Ele sabe tudo de nós, mas nós não podemos saber tudo dEle. Mas o que Ele revela, nós podemos saber. O que Ele deixa revelado na Sua palavra e através da nossa experiência pessoal com Ele, Ele se revela a nós na medida do que nós podemos saber sobre Ele. Então, quanto mais você o busca, mais Ele se revela a você. E quanto mais Ele se revela a você, mais você o compreende. E quanto mais você o compreende, mais desejo de estar com Ele você tem. Aleluia, você pode dar glória? Por isso Oséias disse, o profeta Oséias disse: conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Você pode ser um homem segundo o coração de Deus. Você pode ser uma mulher segundo o coração de Deus. Deus vê o nosso esforço em sermos perfeitos, pelo desejo sincero de nós agradarmos a Ele. Embora vivemos num mundo pecador e estamos sujeitos às nossas próprias limitações, mas quando nós nos esforçamos para buscar a perfeição, o Senhor entende, Ele abre o céu e Ele se revela a nós. Oh, aleluia, aleluia. Agora deixa eu completar. Você é uma pessoa segundo o coração de Deus. Você é uma pessoa segundo o coração de Deus. Você é uma pessoa segundo o coração de Deus. Você é. Você entendeu? Você entendeu? Se você ama a Deus assim, se você serve a Deus assim, se a sua fé é assim, da forma que nós falamos aqui ligeiramente, se você é uma pessoa que tem prazer na palavra de Deus, serve a Deus em espírito e em verdade, você também é uma pessoa segundo o coração de Deus. Deus abençoe. Mais forte as palmas para o rei. Mais alegre, aleluia. Ei, na igreja que glorifica, o mal não fica. Dê mais um brado de glória. Aleluia, glória a Deus. Olha a pessoa que está ao seu lado e diga assim: você também pode ser segundo o coração de Deus. Coloque a mão na altura do seu coração. Curve a cabeça e ore assim: Deus,
Eu ouvi a tua palavra. Obrigado, Deus, por esta palavra. Já valeu a pena estar aqui só por ouvir a palavra do Senhor. Pode dar aplausos para Jesus. Meus irmãos, eu quero fazer uma oração para Jesus curar, libertar e fazer maravilhas. E ainda mais para ele fazer milagres. Quem crê em milagres, diga eu creio. Mas antes desta oração, eu preciso fazer algo que Deus me manda fazer. Eu quero fazer o apelo. Aqui tem gente que precisa ser e pode ser. Você ainda não sente que é. Mas você pode sair daqui sendo esta pessoa, segundo o coração de Deus. Tenha disposição de buscar o perdão de Deus. Tenha disposição de levantar a mão e dizer assim: Jesus, eu te aceito como meu Salvador. E se você está afastado da comunhão da igreja, desviado do evangelho, tenha disposição de dizer: eu quero me reconciliar com Jesus. Em primeiro plano, eu quero pedir para ficar em pé todas as pessoas católicas que querem ser segundo o coração de Deus. As pessoas católicas, pessoas não crentes, que querem ser segundo o coração de Deus. Fique em pé, em nome de Jesus. Tem alguém? Tem alguém? Você ama Jesus de todo o coração. Irmãos católicos que amam Jesus de todo o coração, fique em pé, que eu quero orar por você. Crentes afastados da igreja, crentes fracos na fé, crentes que precisam de um renovo espiritual. A sua vida espiritual não vai bem. E você precisa restabelecer esta comunhão com Deus. Você quer? Fique em pé. Sem demora. Sem demora. Só fique em pé por enquanto. Só fique em pé. O Espírito Santo está falando com você. Se você tiver disposição de ouvir, você vai sair daqui diferente hoje. Você vai sair daqui diferente hoje. Crentes que estão fracos na fé, fique em pé. Você que não tem muita certeza da sua salvação, hoje você vai sair daqui sem dúvida alguma, dizendo: estou salvo, porque Jesus falou que eu estou salvo. Jesus me regenerou. Você que fracassou, pecou, mas quer o perdão de Deus, tenha disposição agora, como Davi, de buscar o perdão de Deus. Fique em pé. Deus vai te perdoar. Alguém falou que você está perdido? Não. Ainda resta uma esperança. Fique em pé para você buscar o perdão de Deus. Fique em pé. Os irmãos que estão em pé, as irmãs, vem aqui à frente. Vem aqui que eu quero entregar vocês a Jesus. Vem cá, irmãos. Vem aqui, vem cá, moço. Vem aqui, irmã. Vem aqui. Venha para Jesus. Vem. Vem, vem cá. Vem para Jesus. Venha receber a bênção, o perdão, a salvação, a reconciliação. Vem aqui. Quem mais quer Jesus? Deixa eu falar uma coisa para vocês. Há muitas pessoas que acham que estão salvas, mas ainda não confessaram Jesus como Salvador. A pessoa só pode estar salva depois que ela confessa Jesus como seu Salvador. E hoje você está tendo a oportunidade de confessar Jesus como seu Salvador. Você quer? Vem aqui à frente em nome de Jesus. Talvez você nunca fez isso e hoje você quer fazer. Não, eu vou confessar Jesus como meu Salvador. Alguém? Vem aqui à frente em nome de Jesus. Mas alguém quer reconciliar com Jesus? Quer buscar o perdão em Jesus Cristo? Eu vou esperar mais 30 segundos, porque sei que o Espírito Santo está trabalhando nos corações. É o Espírito Santo quem trabalha e convence. A Bíblia diz que é o Espírito Santo quem convence da justiça, do juízo e do pecado.
Então, se o Espírito Santo está te convencendo, vem aqui na frente receber o perdão e a salvação. Vem aqui à frente receber o perdão e a salvação. Vem aqui à frente receber o perdão e a salvação de Deus. Mais uma pessoa aqui recebendo o perdão e a salvação de Jesus. Mais alguém? Levanta e venha. Esse momento é momento que você precisa ter disposição. Há uma força que luta para você não tomar esta decisão. Uma força negativa do mal, uma força negativa do erro, luta para você não tomar a decisão de se entregar a Jesus, de buscar o perdão e a salvação. Aleluia. Mas é preciso disposição. É preciso disposição. Aleluia. Mas alguém quer receber o perdão e a salvação em Jesus? Levanta e vem. Mais alguém? Levanta e vem. Mais uma alma para Jesus. Mais uma alma para Jesus. Mais uma alma. Eu estou dizendo para vocês que quem convence não é o pregador, quem convence é o Espírito Santo. É o Espírito de Deus quem convence. E se Ele está falando no teu coração, é porque Ele te ama. Ele te ama. Ele te ama. Ele te ama. Ele quer regenerar a sua alma. Tem mais alguém que quer receber o perdão e a salvação? Levanta e venha em nome de Jesus. Então nós vamos orar por essas almas aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis almas. Com 12 ontem, 18 almas para Jesus nesses 2 dias. Quem está feliz por essas 18 almas? Dai glória! Então vamos orar por essas vidas. Senhores e senhoras, levanta a mão para Jesus. Vocês que estão aqui diante do altar, levanta a mão, feche os olhos. Diga assim: Senhor Jesus, neste momento eu te aceito como meu Salvador. Jesus, perdoa os meus pecados. Escreve o meu nome lá no céu, no livro da vida, e sela com o seu sangue. A partir de agora, vou servir ao Senhor de todo o meu coração. E serei também uma pessoa segundo o coração de Deus. Amém. Vamos orar por essas almas. Estende a mão para cá. Querido Deus e amado Pai, em nome de Jesus Cristo, seu Filho amado, eu lhe entrego essas vidas, toma conta delas. Senhor, salva essas almas, perdoando os seus pecados, transformando e regenerando as suas vidas. Cobre-as com o teu manto sagrado, em nome de Jesus. Amém. Olha aqui, os irmãos podem conversar com os obreiros aqui, dar o seu nome, tá bom? Pastor Eric está aqui para ajudar vocês, tá bom? As irmãs aqui ao lado aqui podem conversar com as obreiras, dando seus nomes para a gente orar por vocês. Pastor Eric estará orando por vocês. Os irmãos estão sendo recepcionados aqui pela nossa equipe, graças a Deus. E quem está feliz porque o céu está em festa? Aleluia! Aleluia, aleluia. Meus irmãos, se o céu está em festa de alegria, esta igreja também precisa fazer festa neste momento. Levanta a mão e glorifica. Aleluia. Graças a Deus. Valeu a pena ou não valeu? A Bíblia diz que mais vale uma alma salva do que o mundo inteiro perdido. Sim ou não? Então Jesus está muito contente com o nosso trabalho. Porque já foram 18 almas de ontem para hoje. Fique em pé, você que crê em milagres, você que crê na revelação de Deus. Quem crê nas revelações de Deus? Quem crê que Deus revela, que o Espírito Santo revela e que Deus cura? Quem crê? Quem crê? Quem crê? Então faça a sua oração agora. Começa a falar com Deus. Conta para Ele o seu problema, as suas dificuldades. Vamos orar todos dando glória, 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 glória a Deus. Senhor, em nome de Jesus,
Tu és o Deus das revelações. Tu és o Deus das divinas revelações. Senhor, revela segundo a sua vontade, ó Pai. Revela segundo a vontade do Senhor e a necessidade deste povo, para que o seu nome seja glorificado, ó Pai. Que a unção do seu Espírito Santo continue sobre este lugar. Amém. E a igreja diga amém. Pode tomar o seu assento em nome de Jesus. Aleluia! Aleluia! Mais forte as palmas misturado com glória. Olha, eu vou chamar algumas pessoas que o Espírito Santo revelar. Depois eu vou fazer uma oração geral para Jesus abençoar todos. Aliás, você já está sendo abençoado desde o momento que você aqui chegou. E nós estamos debaixo da revelação da palavra que foi ministrada. As pessoas reveladas, eu vou pedir que venham aqui na frente e ocupe esse espaço aqui na frente, ficando em pé, que nós vamos fazer o clamor da cura e do milagre. Entenderam? Diz amém. Quero chamar aqui diante do altar de Deus. Prestem bastante atenção. 8 pessoas, o Senhor me mostra uma deficiência no seu coração, mal funcionamento no seu coração, e o Senhor vai te curar. Se você crê, Ele te dá um coração novo. Aonde estão estas pessoas? Levanta a sua mão, vem aqui, fique em pé aqui. 2, 3, 4, vem aqui, 5, 6, 7, 8.